Paulo, a gente tá entrando aqui, eu já tô vendo que isso aqui é de Monjolo, né? Ah? Isso aqui é do Monjolo, né? Isso aqui, moço, só tem uma máquina aqui, diz que tem, tá beirando 500 anos. 500 anos. 500? É. Ela, esse aqui é um engenho pra duas pessoas tocar, dois homens, no tempo do cativeiro. Isso é engenho? É. Eu pensava que era de Monjolo isso, não é? É um peito um lado, vamos chegar, moço. Pode entrar. Aí eu fiquei ali a roda desse engenho que eu tô falando pra você aqui, ó. Eu vou montar pra vender essa. E... Tá tirando, desde lá tirando foto aí. Não, já tô filmando já. Ah, tá filmando, sim. Já tá filmando. Ah, bom. A roda do engenho tá olhando aqui a casinha, liga lá pra você. Nós vamos pra que lado agora? Vamos entrar na casinha lá? Não, vamos entrar ali. Ali embaixo? É. Não, aqui nessa porta. Ah, nessa aqui porta. Nessa porta. Vamos lá ver. Ah, aqui que é a roda do engenho que você tá falando. É, então, eu tô falando, tem mais. Deve ter 500 anos esse engenho. Será? É. Tudo isso? Tudo isso. E eu vou vender isso aí daqui a pouco. Eu vou vender. O senhor, isso aí, o senhor arrumou onde? Pega ali, moço, pra ele ver. Não, mas já tá dando pra ver já. Não, mas a outra, é pra dois vamos tocar. Não, não pesado isso, gente. Ali, ó. Aí, tá vendo? É um lado outro do outro. Ah, um lado outro do outro. É. Eu já vim aqui e vi. É, mas não dá pra ele trabalhar sozinho, né? Esse aqui é do tempo dos cativeiros, né? Cada criança no botocão de porco, de vaca, de boi. Olha, tem alguém que... Aí, essa marca foi por causa do em São Paulo, né? Pode olhar a placa dela. Uhum. Aí quem que planta as couves, a cebolinha ali? É? Quem que planta a couve, a cebolinha? É aquele velho que estava ali comigo. Ah, é o seu Zé Pedro? É, Zé Pedro. Conhece ele? Não, mas ele falou o nome, agora eu conheço, né? Mas você guarda mesmo. Eu guardei, velho. Não, o que falou que ele tem horta, eu já guardo o nome. É. Eu gosto de quem mexe com essas coisas. Aí o que tá catenado aqui, tudo é meu. Que o João vai plantar comigo aí. Ele vai plantar aqui. É, olha lá o carro de boi lá embaixo. Lá. Aonde que tá? Ah, tô vendo. Tô vendo, o carro de boi. Tem dois lá? Tem dois, não tem? Ah, não, é um só. Uma charrete e um carro de boi. Quer que eu abra pro senhor? Olha, ó. Deixa que eu abro. Eu vou entrar primeiro, tá? Quer dizer, eu pego o senhor entrando. Essa ligona aqui é coisa difícil achar também, quatro pernas. Essa bigorna aqui? É. O senhor quer sentar, seu Paulo? Vou sentar um pouco. Isso, senta aí. Ai, ai, ai. Até eu posso marcar tudo da gente. Eu tenho uma marca pra marcar o bando que eu vou voltar a mexer com boi. O senhor vai voltar a mexer com boi? A marca sumiu, rapaz, aqui, ó. Essa aqui, ó. Aqui é um R, tá vendo? Tá sendo pau mais a R vivo. Aqui eu passo freio. O senhor mexe só com coisa de carro de boi ou mexe com outras coisas também? Ah, tem. Carro de boi, eu acho que é uns 5 ou 6 carros de boi que eu tenho. Vou mostrar pra vocês. Legal. Descansar a pena aí. Aí essa moça aqui, ó. Essa moça aqui é a coisa mais difícil achar o outro igual. Diferente ela mesmo, hein? Dá uma coxadinha aqui na moça pra você ver. Essa aqui é das antigas, das primeiras aqui dentro. Parruda ela, viu? É. Essa aí você pode pôr mais de 10 quilos em cima dela. Aí, tá bom. Só pôr um mais de 10 quilos em cima que aguenta o rojão. Ô, seu Paulo. É. Vamos contar a sua história, então? Conta a história, né? É. Seu nome? A história minha é muito comprida demais, rapaz. Muito comprida? Então vou contar um pedaço dela só. Isso aí é pra ir. Eu fui pra São José dos Campos arrumar serviço. Sabe quantos anos eu tinha? 14 anos. E por que? Tava ruim de serviço pra cá, não? E aí cheguei lá, aí vim em Santana, no Vale da Ponte, tinha uma meia dúzia de casa. Esse negócio aqui, o senhor que fabricava, né, isso aqui, ó. Eu acho bem interessante. Ah, essa aí foi eu que fiz. Chama candeia.
Candeia? É. Aquela tem mais de, aquela tem muito mais de 100 anos. Muito mais. Isso aí, como que usava, seu Paulo? É. Para que serve isso aí? Isso aqui é a luz do fazendeiro. Antigamente não existia luz. Então a gente põe azeite aqui, põe uma velinha e põe a fogo. A madame saía, pô. Azeite e pavio, né? É, um paviozinho. É? É. Agora, antigamente não tinha aquele paviozinho, depois que já tá. Eu vi isso aqui no meu avô quando eu era moleque, nunca mais eu vi. Nunca mais, tá vendo? Rapaz, eu fiquei besta de ver isso aqui agora. É. Esse aqui foi o que fiz. O senhor chama de candeia? É, candeia. Eu também conheço como candeia. É. Ô, seu Paulo, quando eu falei pra você contar essa história, eu queria que você contasse a história lá do começo. Como que é o seu nome inteiro? Inteiro, Paulo Nazaré Ribeiro. Que lugar que o senhor nasceu, seu Paulo? Eu nasci lá no... lá no... Bairro José Vento. E a data que o senhor nasceu, o senhor lembra? Ah, a data. A data eu nasci dia... Quantos anos o senhor tem? Eu tenho... 82 anos. 82. 82. E o lugar que o senhor nasceu? Eu nasci em 1938. 38, é isso mesmo. Dia de maio de 38. É isso mesmo, é. Tá certo. 38. Mas você tá sabendo aí? Oi? Você tá sabendo aí? Não, eu tô sabendo porque... É o que eu já falei, né? É, você falou a idade e aí 38, dá, a conta dá 38. Então, você tá querendo o quê? Fósforo? Aqui não, eu vou fazer um cigarrinho, mas não vou acender não. Então, São Paulo, que jeito que era o lugar que o senhor cresceu lá? No Mato Grosso? Não, o lugar que o senhor cresceu quando você era criança. Ah, quando era criança, lá no Martim mesmo. Mas que jeito que era? Tinha uma pedreira, uma cachoeira. Na parte da casa aqui, a cachoeira ficava assim, do lado. Não, era, antigamente era rio, agora hoje virou um corguinho, porque as águas diminuíam muito, né? Quase os eventos. E a casa era que jeito, a casa? Tijolo inteiro. Tijolo inteiro? É. Tinha assoalho no chão? Tinha. Uma parte era assoalhada, outra era aterrada. Era a terra. É. E as telhas? O telhado era do quê? O telhado? É. Não, o telhado era de teia, né? Já existia, mas era teia comum. Teia comum. Que era aquela que não só tem um dedo. É, teia comum. E... O que, que o pai e a mãe faziam lá de trabalho? Meu pai era comprador de boi. Comprava porco, engordava porco. Primeiro cavalo que eu montei na minha vida, por isso foi todo mesmo, eu nunca menti. Eu tinha de 7 para 8 anos. O cavalo, nunca ninguém montou, o cavalo tinha mais de 4 anos de idade. Era um cavalo da Bonezinha, que vivia lá, até ele no legado da mãe dele. A mãe dele chamava Pichorra, uma égua branca. Olha o nome da égua. Aí o Tonico não era muito tipo pudesse, nós, com mais coitemos, que roubemos o cavalo do terreno da minha avó, levemos numa casa velha que tinha caído, sabe? Botei bem num corte lá, conseguimos passar uma metade de couro no pescoço dele, amarremos, soltemos numa vagem, dele no rio, que é cheio de pedra, o cavalo pulou com esse couro no pescoço até parar, chegou e botou a cabeça. Não tirou o pé do lugar. Aí eu tenho com a mão falou, monta, Paulo. Eu montei no... O site tem inteiro. Tenho puxando e eu... Acabava na época, ele no maigado da mãe dele, né? Agora deu um ribeirãozinho assim, eu dei um tubicão, virou pra cima do pescoço, eu caí lá dentro do ribeirão. Saí lá do ribeirão, montei de novo. O senhor comia muita carne de lata na época, era forte, né? Muita carne de lata quando era criança, né? Ah, é, a coisa era boa. Aí. Tava forte. Peguei no outro dia, peguei de novo, levei no meu lugar, aí eu não botei um couro no pescoço, já montei em pelo. E mancei o cavalo em pelo para lá e para cá. Aí quando foi um dia eu não ia chegando na casa da Vonezinha, o papai viu o cavalo no cavalo, a criança está andando no cavalo, eu vou pro arreio. Achei o cavalo, montou o cavalo, saiu e derrubou o Zavaneco. Que é o meu pai, não é tratamento de Zavaneco, não é tratamento do pai. Aí levou pro dito que é o nome do Pinharzinho, acabou de mansar o cavalo, aí que mansou lá. Primeiro cavalo com 7 anos? Com 7 anos. De idade, porque de 7 para 8 anos. Que idade que o senhor começou a ajudar o pai? Ah, pro meu pai também muito pouco, eu trabalhava mais fora. Trabalhava fora? Eu era muito sacudido de mexer com boi. Então tinha boi que levava para Cruzeiro, levava para São Paulo, levava para Pinda. E
Então eu não parava em casa, não faltava serviço para mim. O senhor acompanhava os peão? É, os peão podem sair por daqui, era eu, o verdadeiro, o Maurício, nós três, o burro que eu andava, era só o Maurício e o verdadeiro, que a mula que montou aqui em Bahia, nessa mula, foi o verdadeiro, o Maurício e eu. O verdadeiro pediu para pôr esporte na mula, falei, mas a mula nunca pulou comigo, não, Paulo, eu quero ver essa mula pular. O Zé era um monstro do ontem, muito forte. Eu falei, e agora? Eu falei, ó Zé, se eu vou deixar você pôr esporte na mula, a mula vai dar quatro pulos, eu dou um grito, você tira o esporte. Eu faço o que você está falando. Aí montou, aí eu parei no pescoço da mula, para a mula não ver se ele palhaço comigo, aí pô, pé no cima, montou na mula, pôs esporte. Essa mula nunca mais passou perto do Zé, o povo parava para ver. A mula viu o Zé, o Zé vinha vendo esse passeio aqui. Eu ia no espaço, quando a mula batia os olhos no Zé, portava para o outro lado e passava desse jeito olhando. O Zé falava assim, essa mula não gosta de mim, falei, você põe esporte, né? Vai gostar de você, rapaz. O senhor tinha que idade, seu Paulo? É? Quando o senhor começou a ajudar os peão para tocar a boiada? Ah, quando eu comecei, eu tinha, para dizer bem a verdade, eu tinha de 11 para 12 anos, de 11 para 12, mas eu era muito sacudido de mexer com boi. E antes, o que, que o senhor fazia antes de 11, 12 anos? O que, que o senhor fazia antes? Ah, antes eu jogava bolinha, chutava bola na rua. É? Então o senhor não tinha que trabalhar? É? O senhor não tinha que trabalhar? Não, eu vim para casa de Quito com 9 anos de idade. Vim morar na casa dele. Meu pai queria dar uma coisa minha, e quando ele pegava o filho para bater, queria matar. Aí com 12 anos, saí com 15 anos, 14, 15 anos, aí comecei a viajar com boi aqui e tal. Boiado para levar para o Cruzeiro, São José do Campo. Uhum. Aí eu ia em casa. Comia, quando eu tava, não estava trabalhando, eu dormia em casa, comia. E aí meu pai nunca me deu um tapa. Nunca deixando para ele dar um tapa. Um dia eu tinha um terreno no Machadão, tinha uma nuvia. Uma nuvia de umas 12, 14 de arroz, de 12 de arroz para cima. E só tinha a cachoeira leite, aí eu gradei a nuvia mansa, com a vaca, fui punha a nuvia na cachoeira leite, passei uma corda no suor da nuvia e falei para a Neuza, minha irmã. A Neuza era sacudida, igual nós mesmo. Aí a Neuza falei, monta Neuza. A Neuza montou na nuvia dentro da cachoeira leite, não ia pular apertadinho, né? Aí quando ela veio do lado da saída do portão para sair, eu abri o portão, soltei a nuvia, tá com um tombo na Neuza, quase matou. E o papai viu, né, que o papai estava junto. Mas estava de longe, ele viu aquilo, eu já fui no pé e vim embora para casa. Aí entrou debaixo do suor de casa, ignorava que não fazia paz, falei, eu escutou o que ele vai falar. Aí chegou e falou assim, olá, quem é que já da puta? Ele falava, viu, né? Você precisa ver o que eu sei, né? Recolheu a nuvia na caixa dele, pôs a nuvia, a Neuza cavando a nuvia, abriu o porteiro, a nuvia deu um tom na Neuza, quase matou. Amanhã eu quero levar ele lá cedo, ele vai montar do meu jeito. Se ele cair, eu quero dar uma coça nele. Aí quando eu escutei, foi errado, não vou apanhar mesmo. Aí já fui pra lá e falei, amanhã você vai montar na nuvia. Aí no outro dia nós fomos. Peguei uma burra e comi uma nuvia dentro da caixa leite. Passei a corda no bombo da nuvia pra montar. E ele pegou um bambuzão, um bambu comprido. Se cair, eu quero te meter o bambu, já tá meio de negro. Quando você caiu, eu quero te meter o bambu. Eu vi só o saindo, mas não caía. Aí não apanhei. É tempo, mas nunca mais foi. Ô, seu Paulo, quando você era criança, você lembra o que o senhor comia na casa do seu pai e da sua mãe? Qual que era a comida? A comida mais era arroz, feijão e às vezes, couve, um macarrão. É isso, hein? Já tinha macarrão? Já tinha macarrão. Esse tempo já tinha macarrãozinho. Meio coxado, você já viu falar. Um parafusinho? Até, tinha também daquilo. Uhum. Acho que tinha, não lembro mais. Agora em Mato Grosso, eu cheguei em Mato Grosso e para arrumar serviço, eu fui um caboclo meio perigoso aqui. Aí eu separei dele, eu subi na saída de Campo Grande, que vai lá para Cuiabá. Falei a Pão de Ontem, falei, de repente eu acho um fazendeiro. Mas como é que o senhor chegou lá? O senhor chegou montado lá, em montaria, não? Não, eu fui embarcado. Embarcado? É. Tinha caminhão já? Não saiu. Sempre saiu o mico da vilinha. O mico era um sujeito perigoso isso.
Mas até não podia falar aqui, mas já faleceu. Deus que tem um bom lugar para ele. E aí eu vi o que ele estava querendo. Para mim buscar, vim nós dois em São Paulo, pegar um contrato da mulher aqui, que era dono do caminhão que nós trabalhávamos. Aí eu falei, buscar, ele vai matar o homem. Aí eu não conheço São Paulo, a polícia prendi, eu fico lá preso. Aí eu sumi dele, falei que dei desculpa, eu tava que carregava lenha em Campo Grande. E aí eu peguei para arrumar um serviço. Aí saí na saída que vai para Cuiabá. Estavam um caboclo lá de goiaca, bota, revólver, um nascente, que foi andar de revólver mesmo, nesse tempo. E aí eu falei com ele, ele olhou em mim de baixo em cima, falou, não tem serviço não. Aí o patrão, foi o patrão meu, o Tarcísio Pereira, chegou numa nossa perua rural, sabe? Falou, ô baixo, eu comprei uma panei, parece que cinta boi, uma briganha lá que ele falou, sabe? Porque ele tinha comprado uns garrotes Nelói, que no Mato Grosso não tinha Nelói, e ele comprou os primeiros Nelói lá. E você vai buscar essa boate, você arruma um peãozinho ali, você vê se eu lembro o nome do lugar. Vou conversar depois eu lembro. Aí o boate falou, o sol estava muito quente, lá era quente mesmo. Eu fiquei atrás de uma árvore, perto de onde ele estava, escondendo o sol, e falou, estava um rapazinho aqui procurando serviço, mas agora já sumiu. Aí eu falei, não estou aqui. Aí o soldado chegou hoje, me falou, de onde você é? Eu falei, eu sou menino, lá de Paraisópolis, estava com 16 anos. Aí falou, você está com um carro de polícia? Eu falei, não, o documento está aqui. Aí deu o documento para ele e levei o retrato da Nilza, minha irmã, e da Lica, minha irmã. Quando desse soldado olhar, mas até nem não corri. E aí dei para o Santo Artigo do Aidé. E fomos lá pegar os bois lá. Eu nunca tinha tomado chimarrão. Você sabe como é que toma chimarrão? Que jeito que é? Ué, naquela cuia com aquela bomba. Mas tiver 10 pessoas. Todo mundo toma da mesma. Não, pois é, aí é ruim. Você toma aqui, vai ali, é. Vai lá, até chegar no centro de novo. É. Eu nunca tinha tomado chimarrão, mas eu gostei. Foi a mais água que okay, não. Agora só tem que esperar, que chega no centro, eu não sabia. Ah. Aí... Peguei o sapão de boi, quando chegou, estou sendo na fazenda do Santo Arcino, o Santo Arcino perguntou para ele assim, e o peão, o voz falou, igual esse aqui, Tarcino, nunca apareceu aqui, nunca apareceu. Aí o Santo Arcino, quando o Santo Arcino deu um sinal para ele, não está gravando muito, eu que ia cobrar carne dessa. E aí eu... Botei um boi no tronco, ficou um marroco por último lá, e uma vaca magra que veio no negócio. O marroco não queria entrar no tronco, só peguei uma vaca de ferrão. Eu com uma vaca de ferrão nunca achei um boi que pegasse. Eu podia ver, eu não errava uma ferrada no focinho do boi, nunca errei. E aí ficou o boi no tronco, a vaca magra não quis, já peguei a unha mesmo com a vaca fraca, e aí marcou. Aí ele já falou pra mim assim, ô Xeregaitê, eu falei, mas que meu nome não é Xeregaitê, não. Xeregaitê é cunhado. Você tem o seu retrato da luz irmã sua, o nome seu aqui na fazenda é Xeregaitê. Xeregaitê é cunhado, você já ouviu falar isso? Não. É cunhado do Paraguai. Deve ser, então, deve ser a linguagem do Paraguai, né? É a linguagem do Paraguai, Xeregaitê. Aí eu trabalhei lá pra ele. Cheguei lá com 16, voltei com 20. Eu trabalhei 3 anos fazendo, mas não pedia dinheiro, porque não tinha onde gastar. Eu morava no mato. E aí eu vim comprar roupa em Campo Grande. De uma mulher que boiada aqui. Aí eu vim comprar roupa e aí... Primeiro, eu contei, mas não contei o calçado. Eu vou contar desde o começo. Aí pegamos uma boiada para cima de Quidoana, acho que é Quidoana, a cidade mais antiga do Mato Grosso, acho que é Quidoana mesmo, não sei se você sabe. Peguei mais para cima lá, que é o Zaitão. Parece que 1.000 e tantos boi. E aí do Senel passamos no Porto Parecido Tabado, hoje é a cidade. Só tinha duas casas do baiqueiro. Você já ouviu falar isso? Sim. E
a canoa lá, você ia daqui lá, na, uma canoa de um lado, a outra daqui lá na parte da cozinha, mais longe. Um motorzão a óleo para funcionar para... Canoa de cavada no tronco? É, não, passava... Essa canoa era montada, a mangueira, para o boi passar no rio Paraná, para mim, que é mais de... Tem lugar que tem mais de 1.000 metros, né? E era 70 boi no... Não, 35 boi de um lado e 35 boi do outro lado. Mas então era uma balsa, não era? É, na balsa. Ah, tá. É, passava na barca. Ah. Eu estou falando barca, mas é balsa. Tocada motor, não tá era certo. Ponte, não. Aí eu cheguei lá, tava dois chão tocando pro lado, deu petróleo na boiada, eram 60, 70 boi. Queria tirar a mão pior, e tava apartando boi no para ajudar a tocar a boiada, mesmo tanto boi, né? Aí eu falei, eu toco sozinho. No dia que eu toquei, ela, fui ajeitando, que o boi você tem que agradar. Você meter o pau no boi, o boi toma ré da gente também. Sabe disso, não? Aí fui ajeitando, não escureceu. Eu falei, vou ver se eu acho um lugar aqui. Eu vi uma meia e falei, aqui vai dar uma baixada, vou deixar ela pousar lá. Aí cheguei na baixada, tinha água, uma água espalhada. Aí eu ajeitei ela no meio para tomar água, dei água pro bubu, numa criança medonha. Eu estava mais ou menos de 500, mais de 500 metros longe de onde eu estava pousando. No meio do mato, você achou um caminho desse, só o burro baixar, não é a gente, né? Eu vou saber o jogo. O burro tá naquele quase do outro, né? O companheiro desse. Aí fui na rede, soltei a rede da cabeça da rede, falei, ó, burrinho, agora conta a sua. O burrinho pegou pro mato fora, daqui a pouco ele virou às direitas, deu num capão de árvore, mas árvore. Que estava escuro, mas de lua a gente vê. Aí tinha uma árvore lá que dois homens não abracavam. Aí a pouco eu vi a luz. Eu vi a luz, mas quando eu vi a luz tinha esse tamanhinho. O cozinheiro deixou a luz acesa para poder ser voltado. Se eu procurasse o rancho, eu achava. Né? Aí chegando no rancho, a pensada que eles queriam pôr três chão para tocar essa lata de tetosa. Queria pôr três, estava dois tocando, queria até mais um. Eu falei, eu toco sozinho. E toquei até chegar no puto para esse tabuado. E sozinho. Aí o boi você tem que saber agradar. Você meteu o pau no meu, eu fico com o resto da gente também. Ô, seu Paulo, o senhor falou da luzinha, né? Essa luzinha o que era? Era candeeiro ou era lamparina? Lamparina. Querosene. É querosene. E nessas andanças que o senhor andou no mato à noite, o senhor nunca viu sombração? Sombração. O povo falou que tinha medo, tinha sombração. Onde eu dormia, todo mundo falava que era assombrado. Nunca vi nada. Dava sede em mim, eu levantava e ia lá na bica tomar água. Podia ser hora que fosse. E então eu nunca vi nada, nunca ninguém me parou. Eu. Não. Eu andava sozinho e vinha. Deixa eu ver se eu. Aí a gente quando veio pro carinho. Ô, seu Paulo, o senhor nessas andanças, o que, que o senhor levava assim? O senhor tinha que ter uma muda de roupa, algumas coisas. O senhor andava armado? Como que era? Tinha um canivete, um facão? Eu andava desarmado, eu tinha só um facão. Um facão o senhor tinha? Um facão eu tinha. Aí o senhor Tarcísio comprou uma fazenda no lugar dele. Ele já colheu o lugar lá. Hoje é a cidade lá. E comprou uma fazenda. Comprou para as 500 hectares de terra, 1.500, quantidade de terra eu não sei. Aí fui levar dois carros de boi, lá para o povo ver. Eu trouxe mais de 40 famílias lá do norte de Minas, do Bahia, por lá fora, e pôs povo lá, tratava desse povo, eu podia tratar de todo mundo. Para trabalhar para ele? Ele trabalha lá, porque o mato era derrubar tudo no machado. Pra? É, foi derrubando mato. Mas o que ele queria fazer pasto ou queria plantar? Fazer pasto. Pasto. Pasto, é. Já tinha braquiária nessa época, não? Não, nessa época lá não existia braquiária. Não. Não. Aí, eles, os seus antigos, eles plantaram, cada um fizeram as casinhas para morar, que tinha mulher e tudo. Pau a pique? Era pau a pique? É.
E a casa, que jeito era? A casa era tudo feita de pau e coberta de sapé. Uhum. Mas lá tinha um nome, isso eu não lembro, não sei o que. Era outra planta que tu cobria? É outro capim. Uhum. Pô, o nome nosso aqui. Aí, cada notista fez uma casa e derrubaram mais ou menos. Derrubaram só os matos mais pequenos. Uhum. A árvore, não sei, já não derrubaram no machado. E tacaram fogo, você pisava lá, a cinza vinha na canela. De tanto mato que tinha, né? Mato miúdo, a linha do Segura, né? Aí o senhor chegou na colheita, eu fui levar dois carros de boi. O senhor Tarcísio explicou para mim certinho. E teve um lugar que se eu falar, você pensa que é mentira, mas Deus está ouvindo o que eu estou falando, eu não minto. Aí tinha um sinal que foi passado a máquina, derrubado um tanto de terra lá. Tinha um lugar na altura dessa casa, mais ou menos. Tinha uma porteira, mas não tinha uma cerca para baixo nem para cima, só a porteira. Aí eu fui lá, tirei as varas, não é a porteira, lá é a vara, sabe? Eu joguei num canto, lá passei os bois. O rapaz, o homem, um chapéu velho, foi buscar esse tingalho para matar. Eu taquei pro meio do mato, daqui a junto de boi. Os dois bois no carro, taquei pro meio do mato, ele vai matar eu. Aí, cheguei lá e deixei para dois carros, deixei os dois carros lá pro nortista, foi as avôs, e o senhor Tarcísio foi lá e falou para eles. Falei, eu não quero uma espiga de mim, pode correr tudo para vocês aí. Feijão, arroz, se plantar, ficou tudo para eles lá mesmo. Tinha nortista, chorava de alegria, eu não cheguei a dizer, mas o estado do Tarcísio falou. Chorava de alegria de ver aquela fartura, mais de menos, no barilho lá fora. Aí quando foi na volta, eu taquei. Foi de uma volta grande, foi só passar na mão, o homem matou, que saiu com a espingarda, eu tinha dito a espingarda ali na mão. Né? Aí vim embora. Aí vim passar onde desce para Bonfim. Bonfim hoje é cidade, lá em Mato Grosso. A cidade já viu falar de Bonfim? Mas lá tem uma meia dúzia de carro quando eu morri lá, quando muito meia dúzia. Aí eu cheguei lá, tem um homem que tinha bolicho, você sabe o que é bolicho? Bolicho é um barzinho, que tem lá pra vender uma pinga, qualquer coisa pra comer. E aí cheguei e falei com ele, ele falou, não, você pode passar. Aí quando foi na hora da janta, fiquei contando o carro com ele, conversando, um modo de conversa. E aí ele falou da assombração, que estava abrindo queria arrebentar a porta da cozinha, sabe? Contou a história, tudo, que levantava, daí a pouco sumia. E aí eu armei a rede, tinha uma cachorra, um banhavio, chamava Piranha. O nome da cachorra minha chamava Piranha. E a cachorra sacudia, cachorro policial. Aí morri uma coisa pelas coisas da Piranha, morri no punho da rede. Porque lá você não põe, lá dentro do Mato Grosso, você não punha você dentro de casa para dormir. Podia estar chovendo pedra, canivete, era lá num tempo. Você dormia lá num tempo, não tinha tempo de dormir lá num quarto, lá na sala, não. Mas era desse jeito. Aí decidi dele, aí veio a rede, morria uma corda no pescoço da Piranha, falei assim, se essa assombração aparecer aqui, a Piranha avou e pus um facãozão, que eu carregava um facão, no jeito qualquer, pus o mesmo facão. Aí veio uma vaca. E chegou a cachorra, avançou a voz lá no pacão, quando eu levantei, mas ainda deu tempo de ver. Ainda deu tempo de ouvir a vaca, no escuro a vaca preta e branca, sabe? Aí o homem também levantou, que já andava assombrado com esse negócio lá. E eu falei, nós dei aqui uma vaca, deu para ver uma vaca preta e branca, era pintada. Aí falou, ah, não tem mesmo, o patrão meu tem uma vaca desse jeito que você está falando. Aí, no outro dia, eu vendi um café, vim embora. Aí, quando passou um tempo, eu passei lá na fazenda dele, de novo, onde, no bolicho, lá chamava bolicho. Aí eu falei, e o bicho? O rapaz, eu matei o bicho, mas também estou com a mala pronta para ir embora. Se eu não for, o patrão, o homem mata eu aqui. Ele matou o cachorro do homem, mas não era para ele atirar. Ele devia abrir a porta para ver o que era, né? Atirou dentro da cozinha, atirou o cachorro, a porta. A tábua lá tinha essa pendurinha, matou o cachorro do homem, vou fazer depois ir para fora. Oh. É Monteiro Lobato, uma cidadinha, para frente de campo de
de Campo Grande, quando muito, acho que é menos de 20 quilômetros. Pertinho mesmo de Campo Grande, onde eu morei. E do exército, no exército eu mandava um pouco. Sabe o que eu mandava? O capitão do exército era mineiro e eu também era mineiro. E ele apoiava um pouco, sabe? E o subtenente, era ele, os dois maiores, o subtenente e o capitão Guilherme. O subtenente era lá o velho dele que guardava com dinheiro para a soldadeira, tudo. Mas tudo muito arrumado, sujo. Eu já não estava guardado, não. Rapaz, eu cheguei com 10 dias adiantado no exército. Eu passei a mão no açougue, limpei, arrumei bem arrumadinho para ele. Ele falou, ô menino, ele estava trabalhando. Ele foi no dedo na gente. Menino, seu menino sacudido, trabalhador, menino bom. Eu não almocei junto com a soldadeira, não jantei nem 3 dias. Depois você pode comer na cozinha. Eu comi o sargento, aí a boa era boa. Quando a gente só mais sem homem, você já viu pessoa que tem a comida. E por ali apareceu o serviço lá, no exército. Mandou o capitão que era o tenente, eu falei, vai lá ver que o serviço lá tem que fazer. Aí formou aqueles tenentes que foram como tenente, no estudo. Você já viu isso aí falar isso? Do exército você não sabe nada, sabe no estudo. No estudo é coisa. Aí precisava limpar umas casas lá para escrever uns 6 ou 8 soldados formados no estudo. O capitão Guilherme falou, tem que ir lá limpar as casas lá, passar uma pintura. Como é que faz? Pode deixar para mim, então pode deixar que eu arrumo. Aí fui lá num pedreiro lá. Não tem como é que ele ensinou como é que ele era tinta antigamente, era temperado na lata, não era que nem hoje vem pronto, né? Aí ensinou lá um pouco lá. E foi eu mais 4 soldados. E aí uma galinha na cadeia de almoçar, joguei um quase de comida no chão. Apareceu galinha tudo com jeito, frango e galo. Eu falei que agora eu vou uma panela, mas já nem como frango do almoço. Comeu a panela da noite. Ouro, sarja, duro. Gordura, já matei um frango, no outro dia matei mais um, daqui a pouco não apareceu nenhum frango, e nem uma planta. Aí, e pintei uma casa, o jeito ficou, não sei, eu sei que ficou limpa lá para entrar. E aí, vinha só as galinhas de pintinho, bastante galinha, que tinha bastante vizinha ali por perto, né, perto da quarta BC. Lá de Campo Grande, você já viu falar da 4BC, do exército, o exército forte mesmo. E aí apareceu o galo, agora até come o galo. Aí comi o galo também, aí era só as galinhas de pintinho, né? O galo não parecia. Ô, seu Paulo, eu perguntei pro senhor como que era, quando o senhor estava nessas andanças, como que era? O senhor tinha uma mochila para carregar as roupas? O que o senhor comia? A roupa do corpo. É a roupa do corpo? É. Mas aí quando o senhor tomava banho, como que o senhor lavava a roupa? Tomar banho, eu fui no primeiro dia que eu fui tomar banho, tinha um ribeirão que passava lá pertinho do garpão que eu dormia. E fui lá um ribeirão fundo, rapaz, eu era meio ruim para nadar, mas deu para sair. Aí, quando eu vinha vindo, eu não posso virar para você, se era você por mim. Eu sei que eu pisei num trem, mas quando eu pisei, eu vou dizer para você. O avô ia daqui com ele lá naquela parede. Quando eu pisei, que eles falaram da segurança lá tinha segura sul, né? Eu falei, nossa, pisei em cima de um trem aqui. Avô ia pra lá. E nunca mais passei a pé nesse trem. Deus tá ouvindo o que eu tô falando. Nunca mais passei nesse trem. Passava a cavalo. E banho aí o Sr. Tarcísio pôs água não. Lá na fazenda do Sr. Tarcísio, lá na casa deles, né? Porque eles moravam na cidade. Aí depois eu tomava banho na bica, a água descia. Aí nunca faltou água, aí nunca foi tomar banho no rio, lá no Ribeirão. E como que o senhor lavava a sua roupa? Hã? A sua roupa, como que lavava? A roupa, meu, deve ser. Ficava velho, jogava fogo, mandava até uma parede de roupa lá, só tachinho. Isso tinha parede de roupa. Eu já sei, tomei um banho lá daqui dentro. Tirava a roupa do corpo, tomava banho e vestia a roupa mesmo. A mesma roupa? É a mesma roupa. Nossa! É.
E quando eu cheguei com essa porra de boi... Espera aí, o senhor tomava banho com sabão ou era sem sabão? Só na água. Só na água? Na água pura. Não tinha nem sabão? Sabão nada, porque Deus não existia. Penteava cabelo, nada? É? Penteava cabelo? Cortava. Não, mas não penteava, né? Ah, tinha o... Lá o... Ah, como é que chamava isso? Agora não lembro não, mas eu mexia com muita gente lá. Penteava no mergulho? É? Penteava no mergulho, lembra como é que... Que jeito? A molecada, que nem nós, que tomava banho no rio, penteava no mergulho. Ah, não. Dava aquela baixada assim, virava assim, e o cabelo saía certinho, não saía? Aí. Lá era desse jeito, eu vestia uma roupa, quando estava acabando, só estava cheio. Então eu banho de roupa ali, vestia outra. Já vestia outra. É. Agora banho eu tomava, sempre eu tomava banho com a bica lá da parte da cozinha. E o povo falava que era assombrado, mas eu nunca vi nada. Então eu levantava de noite, estava com sede, ia lá na bica tomar água. Isso eu nunca tive dentro. E quando o senhor estava tocando a boiada assim, o que o senhor comia? Quem que fazia comida? Ah, tinha o cozinheiro. Tinha o cozinheiro. É. Nós estávamos fazendo de 8 a 10 tempo. Pegamos essa boiada para cima de Quidoanda, que está mais velha do campo de Mato Grosso. Palavra de mais velha, não sei. E aí, daí, ia tomar banho, não chegava no rio, e tirava a roupa. Vinha até no quarto d'água, tomava banho e vestia a roupa suja e ia embora. Eita. Quando eu cheguei com essa boi de boi no porto para cima da moto, que hoje é a cidade, eu chamei, eu dei um grito, saiu um homem lá. E tinha só duas casas, uma aqui e outra ali. Falou, o homem olhou, eu lá com aquele, eu estava com mais de 60 boi sozinho. Ele já foi correndo e chamou o outro. O outro falou, saiu lá também, falou, mas o que é isso? Ainda fica a mão do senhor, tá lembra até hoje. O que é isso? Achou que eu estava roubando. Eu falei, não, não estou roubando o boi da moça. A boiada vai vindo para trás aí. Eu nunca vi uma boiada, por exemplo, um boi que é ruim para andar, chegar na frente da boiada. Nunca vi lá. Mas eu fui ajeitando, eu falei, que toquei de noite. E o outro, eu estava tocando o boi, enquanto o pasto era bom, eu descia do animal, deitava no chão. Ficava lá uma hora, duas horas, por foi passar com o aí ele passava a banda e enchia a barriga no instantinho, né? Uhum. E então foi assim que eu fiz. Aí quando eles viram, ele viu com aquele mundo de boi, e mais de 60 boi. Aí já foi chamar o outro caseiro, daqui, um barqueiro, que passava a boia da barca. Aí o barqueiro saiu, tem os braços dele. Mas o que é isso aqui? Eu falei, moça, não estou roubando boi não. A boia daqui a pouco a boia, pô, não era uma grota. Fundo assim, tá? Enxergava uns 3 quilômetros, 4. Daí a pouco a boiada apontou lá, eu falei, ah lá, a boiada apontou. Mas eu tinha achado, seja a pessoa viajar quase 5 meses, sem comer e beber, eu falei, esses homens, um burro, como é que eu vou roubar a boiada? Sozinho, né? Essa já pensou sozinho, como é que eu ia descer? Que lá tinha muita fruta também. Vocês comiam por caminho? E as frutas lá que nós comíamos, assim. Mas tinha que olhar, que se o passarinho tivesse comendo a fruta, aí você podia comer sem medo. Se você não tivesse comendo, você comia, você fazia veneno, matava ele. O senhor comia fruta que você nem sabe o nome, então? Ah, deu um nome, sei, ele era daquele. Agora que eu fiquei de melhor dizer, a primeira vez que eu cheguei em Campo Grande, em Mato Grosso, depois eu fui parar, eu comigo, fui uma parada lá em Cuiabá. Na Cuiabá eu comecei serviço lá de 24, lá, rapaz. Eu estudava tudo, eu não tenho estudo. E agora não tinha gente. Tinha lá o quartel-general, lá do exército. E uma meia dúzia de casa para um lado, para o outro, desse jeito para lá. Aí tinha uma companhia em São Paulo que queria que eu ficasse lá para me barrer. Barrer o lá onde eu trabalho, fazer faxina, essas coisas. Eu falei, ah, não vim fazer faxina, vim tu vai com boi. Ah, não fiquei, vou ter baixo. Não. Mas devia ter ficado, viu? É. E lá, ainda falando, nós fomos na escola, você aprende a ler, escrever, que eu falei, não tinha leitura, né? Depois nós vamos mexer com o boi, e voltei, fui para o Banco Santa Chico. Então o senhor nunca foi na escola e não sabe ler e escrever? Ah, eu na escola foi muito pouco. Eu não parava na escola, eu saitava numa janela que nessa aqui, eu saitava lá de baixo e ia nadar. Nadar, caçar peixe, caçar passarinho. Ô, seu Paulo, e nessas andanças, assim, tocando boiado, o senhor nunca ficou doente? Nunca.
Nunca? Mas dor de barriga ficou, né? Não, isso aí eu conto. Isso aí é normal. Isso aí não conta, né? Isso aí não conta. E quando você ficava com dor de barriga, o quê? Comia algum mato, alguma coisa? Não, tinha as frutas que nós comia. Ah, fruta? No campo lá, tinha fruta lá que você olhava, tinha... Antes havia passarinhada comendo, sariema, e... podia comer sem medo. Tá. Agora, a fruta que o passarinho não comia, se eles comessem, era veneno. Uhum. Os matogrossenses, você olha, se o passarinho está comendo a fruta, você pode comer. Se não tiver, você não coma. É desse jeito. Então, mas aí quando dava uma dor de barriga, um curso, o que, que o senhor fazia? Tomava chá? Ah, não. Ou esperava passar? Aqui, falar para você bem a verdade, eu nunca fiquei doente. Eu fiquei doente aqui quando eu vim, quando a maleta atacava eu, no começo ela atacou, sabe, quando eu vim de lá. Então era só que eu sentia isso aqui, mas não tinha remédio. Eu ia na farmácia e falei, eu tô com maleta, que é o remédio. Ah, mas que remédio que é? Queria que é esse remédio, pô. Eu não sabia, eu também não sabia. Não sabia. Eu só falava, é remédio amargo. Remédio amargo, né? É quina? Era quina? O nome do remédio é esse. Você não sabe? O remédio mais amargo que você tiver é contra a maleta. Que a maleta, o remédio que o povo curava lá, que mata o amargo, que eles falavam pra mim, né? E quando a maleta pegou, eu estava no exército. Eu já não estava trabalhando com boi. Aí eu baixei o exército, eu fiz um tratamento bom de mim. Aí vim embora. Mas o senhor nunca teve mais recaída da maleta, não? Ah. Teve recaída da maleita? Não? Ah, não. Não teve? Nunca mais apareceu. Só apareceu um dia que eu tinha comprado um gado aqui por mais de Consolação, no Jacinto, não sei se conhece o Jacinto. Que eu comprava gado por conta do lugar aqui. Aí eu ia subindo a serrinha ali para sair lá no Jacinto. Aí a maleita atacou eu. Tava. Mas o que é? Febre, suador, não? É, deu uma febre. Febre? Uma febre, dor nos ossos. Dor nos ossos. Ah, dor nos ossos, foi bem inteirinho. E aquela história que o rapaz falou pra mim que o senhor foi medido de cobra e a cobra morreu? É verdade? Brincadeira, né? Que jeito? A cobra mordeu o senhor e a cobra que morreu? Ah, não. Isso é brincadeira? Isso é brincadeira. Isso é brincadeira. É brincadeira. É brincadeira. É. Ele disse que o seu Paulo era tão... Não, eu tinha uma moda mesmo, a cobra mordeu, até não lembro o que é, mordeu de morrer, morreu o homem que... Quem foi mordido? A cobra pegou, morreu a cobra. Morreu era a mais ruim que uma cobra. Foi a piada do povo antigo. É. E seus amigos é doido. Mas eu vou falar pra você, Mato Grosso... O que você está caçando aí? Eu vou conversando da sede. Ah, você está com sede? É. Tem jeito de pegar água? Onde tem água aqui? Ali tem uma torneira d'água ali, mas... Tem caneca lá? Eu estou procurando uma caneca, mas que não tem nem caneca tomar água. Ah, tem. Tem ele? Ah, não tem. Não tem. Quer que eu vou dar? Eu vou dar uma olhada lá para ver se tem. Ali na casa, para dentro do açúcar lá, ali que meu irmão fala para ele dar uma caneca d'água lá para... Vou pegar lá. Ô, seu Paulo, eu queria perguntar um negócio. Diz que os paraguaios que trabalhavam tocando boi junto com vocês, todos eles tocavam alguma coisa. Não, mas eu quando eu viajava lá, o Paraguai não... Ah, não tinha Paraguai? Não tinha nenhum. Não. Nenhum Paraguai. E era só o meu mato-grossenso mesmo. Essa. O único que apareceu lá para trabalhar comigo era aqui de São Paulo. Aqui de perto de Barreto, por aí fora. Sei. Mas não quis ficar. Aqui não serve pra mim não, viu? Viu a situação minha lá? Eu morava sozinho, né? Não tinha uma panela pra cozinhar fazer um café, não tinha nada. Só tinha só levar o almoço. O almoço que eu levava dava pra mim almoçar e jantar. E a cachorrada lá não tratava de cachorro. Os cachorros caçavam, então? É, dava desconhecer, a cachorrada ia pro mato. Nossa! Enchia a barriga lá de bicho. Uhum. E vinha embora. Então o senhor não tinha nenhuma panela para fazer um café, nada? Nada, não tinha nada. Tinha panela, tinha, mas não sabia cozinhar. Aí no dia que o senhor Tarcísio fez uma festa lá de ano, até vou pedir para ver se eles mandam a panela para fotografia. Aí estava um boi de umas 25, de mais de 25 arrobas, um boi branco. O senhor Tarcísio foi só gente rico, nós só tinha um peão lá, eu e mais um. Ele falou, senhor Gatinho, você muda nesse boi, eu vou estar sozinho lá na mangueira.
boi de mais de 20 cigarros, rouba um boi branco. Você monta nesse boi, eu falei, se eu quiser que eu monto pra mim, não tem problema. Então monta pra nós ver. Aí fui lá, peguei o barro, lacei o boi, pus uma peiteira, que é barrigueira, deu um nó de um lado, um nó do outro, pra eu poder encher a mão. E caiu essa espora, e mandei, passei uma coisa no giro do boi, que era só soltar o boi sair ali, porque quando soltar as culatas, atrapalhava, né? Aí o rapaz ficou coxinho aqui no molhão, atrás do molhão, bem coxado pra ele segurar. Sentei no boi e falei, agora pra soltar. O boi saltou comigo, o boi saltava mesmo. Mas eu fui muito bom de bom, pode informar que eu fui muito bom de bom. Aí o boi não tirou eu, daí a pouco saiu o almoço. Tinha mais ou menos umas 20, de 15 a 20 pessoas. E as mulheres, tudo. A mulher já estava fazendo almoço, mas eu estava montando em boi lá. Aí, o senhor está cheio, você vai almoçar junto com nós. Aí eu peguei e fui. Ele falou. Aí eu sentei lá numa cadeira, foi tarde. Aí o senhor está cheio, foi e falou. Foi e falou, hoje era Gaitê. Levanta e anda em cima da mesa. Falei, o senhor está cheio, não tem jeito de andar em cima da mesa. E como é que eu ia andar lá no povo todo almoçando? Como é que eu vejo? Um de um lado, outro do outro, né? Não tem jeito de andar. Aí passamos os pratos. Eu subi em cima da mesa e eu tirou a fotografia, né, o prato de comida em cima da mesa. Eu só achei, não sabia o que fazer comigo, toda vez que eu vi que o Deus não está no boi. O dia que eu dei bosta do exército, ele foi buscar eu. Eu falei, agora sou obrigado a mentir para ele. O exército tinha falado para mim, eu sou ex-tenente, que era um homem de 12, vai se ligar. Nazaré. O nome de guerra é Nazaré. Você dá a baixa do exército e suma do Mato Grosso. Não fica no Mato Grosso mais. Ele falava todo dia. Mas todo dia ele falava. É muito difícil um dia ele não falar para mim. E aí eu dei baixa do exército e falei para o Cantão gravar, Cantão. Vai lá, arruma uma passagem para mim até Bauru. É 3 dias de trem. Que é trem que não andava, sabe? Aí o capitão Guilherme falou, o exército não é obrigado a dar paz para você, Nazaré, porque você pareceu no exército. O exército não foi buscar você. Mas, em todo caso, eu vou lá no quartel-general, vou ver se arrumo. Aí ele foi ao quartel, aí tinha um jipão dele andar. Foi lá, daí a pouco ele chegou aqui. Até Bauru você vai com o exército. Depois lá, de lá eu vou a pé. Aí me deu passagem. Aí eu ia pegar o trem no outro dia. O senhor Tarcísio chegou por isso, está no mesmo. Chegou para ir lá buscar para ajudar, juntar uma ponte de boi, que comprou um vertinho em Campo Grande. Aí eu falei, agora sou obrigado a mentir para ele. Qual é o senhor Tarcísio? Eu vou pegar a reserva de tarde. Então amanhã o senhor, você vem buscar, eu vou ajudar a tirar essa ponte de boi. Aí quando deu 10:30 da noite, eu peguei o trem e vim embora. Nunca mais voltei lá. Nunca mais? Nunca mais. Aí o senhor veio direto para Paraíso, não? Aí eu vim. Eu peguei o trem, vim, passei Barreto, passei São Paulo, aí depois dormi na casa do pai, doutor Alain, ali em São José. Alain São José. Vai lá e fala o nome, pra você ver, doutor Alain. Fui fazer uma entrevista, Paulo Maneco, que trabalhou pro seu pai, você vê. Ele queria que eu ficasse lá, pra ele falar aqui, ó, Paulo. Você fica aqui, Paulo, paga a água, paga a luz, você tem que pagar imposto, eu pago imposto. E você não paga um tostão, da casa é sua, você que mata. Mas pai, eu não falei para ele, eu só pensei comigo, para ele morar na mesa, pensando no alguém, eu vou descer no meio, nem correr na grava, não fui nem. Ô, seu Paulo, e quando que o senhor começou a arrumar carro de boi? Como que foi que o senhor começou a mexer com carro de boi? Ah, comprar? Ah, eu compro de tudo. Não, mas para arrumar o carro, o senhor não arruma o carro de boi? O senhor não reforma? Ah, não, o carro de boi eu aperto a roda. Aí já é servido pra carapina, né? Ah. Pô, precisa fazer um par de rodas, tem que fazer. Mas então essa oficina aqui é do quê? O que que o senhor faz aqui? Aqui não é pra... Aqui não é... Só não faz chover. Só não faz chover. Tá precisando mesmo. Aí, ó. Deixa eu ver se... Aí essa torqueira foi eu que fiz, hein? O senhor fez a torqueira? É. Como que o senhor fez isso aí aqui? Pode pegar. Pode pegar à vontade. Ah. Olha pra você ver, não é só aquele peixe na marreta. E é rústico. O senhor faz podão também, né?
Essa aqui, ela não está temperada e apertaram aqui. Agora que eu der tempo, pode cortar ferro, pode arame, pode cortar. Uhum. Você esqueceu, o que é isso aqui? Isso aqui é amostra de mão. Ah, amostra de mão. Você já viu falar? Já, é. Já. Esse aqui, o espunhado foi eu tudo fiz. Quer ver? Dá um ver as coisas que você tem. Aí, ó. Eu posso martelo. Vai martelo? Esse é pra ferrar. E a ferradurinha, a marca é a ferradurinha lá. Ah, tem a marca? É, ué. Aham. É marcado aí. Estribo. O senhor faz ferradura também, não? Ferradura, eu fiz muita ferradura. Agora não precisa mais, né? Agora não vou. Foi soldado aí, ó. Aí, ó, aqui um desenho meu. Aí tem o facão que eu faço. Olha que legal. Isso aqui o senhor fez também? É? Aqui não foi o senhor fez, não. Esse é freio. Eu faço freio também. Faz freio também? Olha esse freio aqui, faço um freio igualzinho esse aqui. Esse é freio antigo, algum quer comprar, vem aí, eu já vendo. Eu sou de um negócio. O que você vai mostrar aí? Estou pulando aqui um pedacinho de ferro. Ah, ele corta o ferro com a faca e a faca não perde a mão, o corte. Ah, é? É. Caramba. É incrível, ele fez isso aí. Não, isso aí não dá, né? Não, ele fez aí, menor. Ó. Não, mas ele bate também, não quebra. É, não... Marca o ferro, mas não... Olha lá, marca o ferro. Passa a mão no corte. Que isso? Aí, não denteou nada. Aí, ó. E tá marcado na barra. Aí, tá marcado. É. Se a neca que eu faço aqui, corda-feira, corda-arame. Que é isso? Enxadinha. Essa... pra limpar a quintal. É, pra limpar a quintal isso aí, né? Aí esse botãozinho eu faço. Mas, ô seu Paulo, e o ferro para fazer esse facão original, o que que é? É mola? É mola? Mola de caminhão. Mola de caminhão, né? Tem que fazer da têmpora, né? É a têmpora que manda, né? Esse aqui também? Esse machadinho aqui não foi o que fiz. Esse aqui? Esse aí, esse machado aí tem duas caras, tira pra você ver. É duas caras? É. Mas duas caras é marca famosa, né? Não, mas, ali ó. Aqui, o carceiro, daqui para baixo é o carceiro. Ah, tá. Tá certo? Aham. Uhum. Mas corta a ferro também, tá? Segurei. Nossa. Ele marca o ferro aqui. Aqui não faz nada. Corta até ferro, corta aranha. Caramba. Esse machado aí o senhor vende? Vendo. É pra vender. É pra vender mesmo. Quem que procura? O povo procura o senhor aqui fazer enxada? Não tem um município que não conheça eu. É? O que é isso aqui? Esse aqui é pra limpar a banana. Limpar a banana? Aqui, você vai descendo, corta aqui e aqui, empurra, aqui corta aqui. Ah, você corta empurrando e puxando. É. Ah, que legal. Esse aí eu gostei, não conhecia não. tirou a fotografia dele? Tirou. Muito legal. Eu faço muita coisa. Ah, aquele machadinho tudo eu que fiz lá. Ah, esse aqui é pra esticar arame. Esse aqui é pra esticar arame. Esticar arame. Esticador de arame. Esse é o meu esticador de arame que tem no mundo, esse aí. Ô, seu Paulo, eu já vi esticador de arame com cabo mais curto. Agora eu vi uns com cabo comprido. Pra que serve? Não, isso aqui é porque você socou o molhão e espichou o arame. Ah, porque daí você soca a terra, né? É... Com o cabo mais comprido. Fica mais comprido, soca. Soca, tá soca, certo. É. Essa plana aqui é sua também, não? O quê? A plana ali, ó. Aquela ali, ó. Ali foi é que eu posso. Isso aí que eu fiz, hein? A madeira você não mexe, só o ferro. E pode cortar o ferro também. Ele gosta de mostrar aqui, não gosta? É. Olha o barato, né? Não amassa nada, é. Cara. A tempo, mas o povo fala, a pessoa que entendeu como é que fala. Mas o senhor pôs na roda do carro do boi do meu pai aquele ferro do. Aquele aro, né? Vai na roda. É, até, tá. O senhor tem um monte de lá, ó, que o senhor esquentou. É. Eu lembro que depois dá um banho de água fria, o negócio gruda. É, tem que ser daí. Assim, né? O seu Paulo era fortão pra caramba. Ele mas, é ainda. Não, ele é ainda, mas. Você viu que ele é jovem, né? Eu boto os olhos e falo que eu faço. Se eu falar eu não faço, eu não faço.
Aí é ferrão, ó. Ferrão? Ah, aqui, né? É. Ferrão aqui. Pega, tira aí pra eu ver. Aí já é golinha. Isso aqui é da hora. É ferrão fininho pra... pra tocar cabrito. Você tem o número dele, se a pessoa quiser encomendar? Não, posso passar o seu telefone para as pessoas encomendar as coisas para o senhor? Não, você está aqui, aquele negócio? Fale, então. Eu tenho serviço demais aqui, sabe? Ah, então não vamos passar o número. É, pode ficar tranquilo que não vamos. Se vai, eu não venço. Aí não vem. Mas eu já fiz muito serviço para o São José dos Campos. Já, mas né? Se procurar o senhor em Paraisópolis, acha. Hã? Porque o senhor é conhecido mais do que nós de um cruzeiro? É, todo mundo conheceu. Tá bom. Mas aí tu conta embaixo falando meu nome, o povo conhece. Que legal. Por que que o senhor não fuma com palha de milho? Tá aqui, você. Tá eu... Ele dá muito trabalho pra estar arrumando. Aquele que tava solto, eu pus aqui junto, tá, seu Paulo? Ó, eu pus aqui junto, tá? Ah, tá, certinho. Pô, junto aí, não tem problema. Aí, ó. Esse aqui, ó. Que é isso aqui? É um caçador de peixe. Arranca a minhoca e corta o ganho que tá escovando, dá uma fisgada no peixe. Esse aí eu nunca vi também, não. Nunca vi, não. É engenharia, né? Vem pra caçador de peixe. Tem ferramenta que a gente tem que fazer, né? Fabricar. Né? Marca. Tem mais coisa aí? Aí as marcas, né? É, aqui é a casa do Nosso Senhor do Aparecido, ó. Eu tenho um marcador que ele fez pro meu pai. Tá comigo até hoje o marcador que o senhor fez pro meu pai. Ah? O senhor fez um marcador pro meu pai que tá até hoje comigo. Tá, né? Tá. A marca que eu faço dura muitos anos, o seu jeito que veio fazer, né? Essa ferradura foi o senhor que fez? Essa foi a filha. Olha, ele que fez. É cajado na areia. Oi? Ah, essa ferradura? Cajado na areia, que nunca viu folha. O que que o senhor fala? Na areia? Na areia. Areia de enxurrada. Aquela areia preta que contém ferro. É. Você vende o ferro, põe no fogo, que quando está derretendo, você tira e bate. Essa ferradura é de burro, né? É ferradura de burro. Ali, é o preto pra lá, pra cá. Opa! O senhor já ouviu falar do leite ferrado? Ah? Leite ferrado? Remédio? Aquele é remédio. É, então. Aquele é no braço. Põe na caneca assim, você tira. Isso, é. Mas nunca vieram encomendar uma ferradura com... Coa café também. Coa café também, né? Coa também. Jogar uma ferradura em brasa dentro do café, né? Não, você pega um de som de fogo bem aceso, enfia logo o carvão. O pó desce. O pó gruda. Ah, o pó gruda? Gruda. Eu pensei que ele descia. Não, descia não, gruda. Ele gruda? Vou mostrar aqui umas coisas que eu tenho aqui na fazenda. Vamos. Nunca vieram encomendar pro senhor uma ferradura com 7 furos? Ah, não, a ferradura conforme o tamanho é 7 furos. Conforme o tamanho. Isso aqui, seu porco, que é isso? Isso aí é ferradura, mas aqui não foi o que fiz. Aqui é ferradura feita lá, tá vendo? É comprada igual, né? É comprada. Mas desse tamanho? Ai, ai, ai. O senhor quebrou a perna, que jeito? Animal? Pinga. Ah, tá. Não, ele vai cair comigo, mas se eu tivesse só, eu tinha saído. Tinha saído. Pode ser informado na cidade dos antigos, mas quando eu andava aqui, só os verdadeiros e morrisse. Aqui eu tenho uma máquina aqui, ó. Você põe um café em coco, ela limpa o café. Você torra o grão, põe nela, moe o pó. Na mesma máquina? Na mesma máquina. Eita! Vou dar uma desagora, agora, vocês entram aqui. Nossa! Aqui tem engenho lá de São Paulo também. Vocês vamos entrar aqui. Ah, aqui tem o... Vai lá, pega aquele carrinho azul, o pai vem pegar o roda azul, pode entender. Ah, foi isso aqui que você mandou foto pra mim, acho. Agora tô lembrando. Isso é antigo, hein? Agora pega o paizinho de roda lá. Ah, boiando aí. Boiando aqui. Essas rodas aqui. O que que tá fazendo aqui, seu Paulo? Essas rodas? O que que faz essas rodas aqui? O senhor vende? É roda de carroça. Mas o senhor vende também? Vendo. Pegou tudo. Só me vendeu quando não acha mais comprador. Olha que coisa da hora. Muito louco aqui. Isso aí parece aquelas mesinhas de aperitivo. Não, mas é um carro. Isso aí é carro de carneiro, né? É carro de cabrito. Cabrito. Cabrito, carneiro. É.
Ó, ficou sem torta às vezes, eu nunca vi. Tem muito mais de 100 anos. 100 anos? Muito mais. O peso da madeira, você não acredita. É leve? Não, pesado. Pesado? Sobe sem dele. Sobe sempre. Senta lá que a gente vai trazer. Senta. Vai lá. Não, mas senta nele. Senta, fica pra mais. Senão... Aí, calma. 7, Track Brothers, né? Olha lá. Eita, Chico Abelha. Olha lá. Tá voltando a sua infância, né, Cal? Porra. Se é, já catava o cachorro do meu avô e já mandava puxar, né? Dá um jeito. Aí que é o porco, né? Eu dava um jeito. Eu, quando era moleque, comigo não tinha esse negócio, não. Pegava os frangos da minha avó pra fazer briga. Abre a porta. Nossa, tem mais porta aí. Tem. Ali tem uma porta da esperança. Essas duas, é uma dessas duas. Sabe que vai abrir essa porta. Você não vai entrar ali dentro para explicar? Não, eu vou dar uma desaguada. Você vai dar uma desaguada. Vamos para lá. Vai lá, vamos filmar, vai lá. Vou dar uma desaguada. O que tem aqui? Nossa, tem mais... Rapaz, eu vou te falar, ele é o rei da roda. Tem de roda? Gente, olha que estado que tá esse lugar. Falei pro seu Paulo, ele falou que ia arrumar. Falei, esse Paulo, tem que arrumar logo. Tem que arrumar logo, né? Dá dó de tanta roda. Nossa. E essas rodas eram tudo de carroção que funcionava. Você pode ver que tem até resto de graxa. Nossa, que dó, né? Aqui não tem mais. Gente, nós estamos correndo risco aqui, esse negócio de desabar. Olha aqui, Chico. Olha aqui, ó. O assoalho de madeira. Ó aqui, tem que tomar cuidado, né? Fala pra mim quantos anos tem um negócio desse. Uma picadeira. Picadeira, desse. Né? Deixa eu ver se tem uma coisa. Aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Tem mais coisa, gente. Ó, novinha, zerada. Nunca usou. Ele que faz, será? Ele que foi, aí eu não sei, eu não entendo. Ele arrumava roda. Agora ele tem bastante roda. Olha lá, Cal, fica ali naquela janela lá, fica bonito lá. Aí, olha lá. Só sinto de Chico Abelha. Olha lá, gostei. Gente, olha aqui o assoalho embaixo da casa, tudo crescendo. Isso aqui deve ter escondido muito dinheiro, muita Ixi, documento. História, hein? Ó, televisão, Sharp. Olha o bambu aqui. Esse bambu é do bom, viu? Esse é do bom. Nossa, o bambu tá segurando a casa, bicho. Caramba, nós podemos quebrar o chifre aqui, viu, bicho? É. Vou te falar. Caramba. Tem mais lugar aqui, cara, ó. Ah não, esse aqui já dá no mesmo lugar. No mesmo lugar. Aí eu vim com meu pai aqui pequenininho. Mas ele morava aqui nessa casa? Eu sei que eu vim aqui uma vez com ele. Ô, seu Paulo, o senhor morava aqui antes, não morava? Ah? O senhor não morava aqui antes? Morei. Ah, ele morava aqui mesmo. Eu morava nessa casa. Agora todo mundo saiu do telhado da casa de todo mundo. Quando eu vim com meu pai aqui, ele morava aqui. Você quer ver? Aqui dá pra... Você viu aquela bica grande ali, ó? Eu já mostrei tudo. Já mostrou. Você quer a picadeira dela? Quer ver que picadeira? Fica com a caixinha. Essa também é rebite. Não tem jeito. Olha, tem tomatinho aqui. Vou roubar um tomatinho, seu Paulo. É? Tomatinho. Vou roubar um tomatinho. Ah, pode levar aí à vontade. Que delícia. Fica à vontade aí. Pode levar, vou fazer uma sacola lá, você leva. Gostoso. Rapaz, você acredita como é que é a natureza, né, Chico? Coisa boa. Como é que é a natureza, né? Você viu a picadeira grande lá? Vi a picadeira. A picadeira é essa da casa. Isso aqui também é ridículo, ó. Qual o tamanho da faca dela? Essa aí é de óleo diesel? É, não, essa aqui é tocar no motor, hein? Motor. É. Aí, ó. Com café, ela fica ali, ó. Tá vendo, ó? E o que o senhor faz com essas coisas que estão aqui dentro? Aqui é para vender para turista. Ah, para vender para turista. Gostei da resposta. Vem um turista lá, manda aqui que eu vendo tudo. Então, por isso que eu falei, tem que dar o seu número, então. É só procurar aí na cidade. É, procura o senhor aqui, então, né? É, pode procurar eu aqui. Vendo tudo, pode vir aqui, dê um dinheiro qualquer, não. Vendo tudo. Paulo Maneco.
Paulo Maneco. Paraisópolis. Olha os tomatinhos aí, né? É castanha. Vou plantar, né, Chico? É castanha o tamanho da faca da picadeira. Cadê? É, eu vi. Olha o tamanho da faca. Nossa, 24 centímetros aí. E essa é antiga também. Essa não tem mais não, hein? Aí roda de carroça, eu penso que um ou dois pais de roda de carroça que eu tenho. E é tudo pra vender. Tudo pra vender? É. Pro pessoal botar, fazer lustre, botar em casa. Carro bonito é esse aqui, ó. Essa roda é bonita, né? É. Esse carro é muito bonito. Sabe o caminhão tá aí, que o talamento tá lá no... Você conhece o Romeuzinho, da terra do Remédio? Ele não conhece, eu já me falava. E eu falando. E aí que vai fazer o cabeçalho para pôr na... O carro bonito é esse aqui. Agora vou mostrar a mãe do engenho, pra você ver. Daqui no engenho você... Pra dois pra te ver. E o carrinho bonito lá? Ficou bonito. Eu vou cabeçar tudo, vou tirar tinta. Esse carrinho... Vou achar pra você. Na madeira pura. Rapaz, mas esse aqui eu achei... Cheio da hora. Mas nem um neto, nem um filho. Que eu não quis pegar pro senhor, não? Ah, ele falou mesmo. Nem um neto, nem um filho não quis usar essas coisas? Ah, eles capaz, não, ninguém. Não gosta? Falaram que você matar eu. Os netos. Eles gostam de outras coisas. É. Nossa, eu se eu fosse filho de um homem desse aqui com o neto, eu tava lascado, porque eu ia pegar tudo. Viu? Lá dentro daquela armário, lá tá... A moenda do engenho, pega lá. Vai dentro do armário? Vamos lá. Ele falou que dentro do armário está a moenda do engenho. Ele é do tempo que eu te vi. Eu posso falar que ele é do tempo que eu te vi. Só essa peça aqui, ó. O que, que é isso? É um bigorna? Quer bigorna também para vender. Nossa. O que que não está vendendo aqui? Tira essa roda, eu vou entrar cá, não sei quem custou essa roda para cá. Mas... Nossa, que bonita aquela roda ali, viu? Ó, a roda do meu pai era igual essa daqui, as rodas de calça dele. Isso aqui. Essa daqui é legal por causa disso aqui, né, gente? Tira mais essa aí. Pode essa outra aqui, ó. Essa grandona. Eu não sei. O que tem aqui? Moenda, que ele falou. Moenda do engenho, pega lá. Ah, aqui. Não, essa aí é do engenho também, mas pega que tá em cima ali, ó. Essa é do engenho, tá vendo? Olha o tamanho dela. Pega o outro. Olha aquele engenho lá, devia tocar na mão. Sei. Rapaz, olha o peso que você tem. Nossa. O senhor desmontou e deixou aqui? É. Deu pra tirar foto. Deu pra tirar foto. Esse engenho é esse que tem mais de 400 anos. Rapaz, mas esse aqui vai queimar, porque esse guarda-roupa aqui não pode ser aqui. Essa bigorna também é antiga, vira ali. Essa bigorna já? É. Vou mostrar. Vira a bigorna aqui pra cá, pra gente pegar a fotografia. Você aguenta, calma? Pesado, né? Rapaz, mas é pesado. Essa é antiga também. Nossa, isso aqui faz canzinha, hein? É canzinha. Nossa, que coisa bonitinha. É, pode puxar o cabo aí. Pega até a canzinha lá pra fazer. É, eu sei, é aqui mesmo. Olha essa aqui, ó. Esse aqui é daqui. Ele tem um certo, tem um jeito que tem um buraco certinho, né? Eu lembro que meu avô falava, toda hora que eu ia colocar, eu colocava errado. Meu avô ia nesse do outro lado. Que tem que ficar com a fresta pra fora pra amarrar, né? É, a broxinha. Deixa assim montado? Papo aí. Tem pra de outra negazinha, esse aqui, ó. Eu não sei quem direito postar aqui, eu vou achar um pouquinho pra dar uma rua lá no fundo. Aquele pai do rolo ali também é relíquia lá. Aquele é do olho vermelho. Esse aqui, né? É, aquele é. É esse aí. Esse aqui também é relíquia, é difícil. Isso daí, eu vou te falar ainda. Isso aí é uma época da balança. Tira pra ele. É amarrado cachorro com linguiça. Aí, ó. Ó, e funciona. O pai arrumou o sozinho certinho. É.
Diz que para passar na porta do céu, o meu Pedro Malagatti que falou, era uma balança dessa. Os pecados iam do lado direito, do lado esquerdo, e as coisas boas do lado direito. Se a balança ficasse no meio, você ia para o purgatório. Se ela fosse para o lado esquerdo, você ia ter que passar num lugar um pouquinho mais pior. Agora, se ele tombasse para a direita, você estava salvo. E era dessa jeito, não. Era essa. Se não me engano, acho que era essa balança aqui, não é não? É a escritinha dele aqui, ó. Pode pegar lá, pode pegar. Os pés estão aqui, ó. Essa aqui é relíquia também. Olha o peso lá. Peraí, põe ela reta aqui. Aí. Aí. Rapaz, o pecado tá. Não, o pecado é aqui, né? É, botou favorável pra nós aí. Rapaz, olha aqui. Ixi, mano, nós estamos pecando demais. Esse aqui também é um pezinho, ó. Não, esse aqui é trava de algum pino de alguma coisa aqui. Agora esse aqui é peso. Só que esse peso é dessa balança aqui. Dessa grande. Dessa grande. Bem legal, viu? Uma relíquia aqui bem interessante. Essa balança também não é fácil achar, mas quem tem não vende esse dinheiro, né? É porque não tem mais serventia, né? É mais enfeite. Agora, o pezinho só levar um canhão, então já faz tudo. É. Tem mais relíquia, seu Paulo? É? Tem mais relíquia? Tem. Tem? Ah, não. Agora tem o carro de boi. Se quiser filmar lá de perto, vai lá. É lá embaixo. Não, o carro de boi, tô cansado de filmar. Cadê daqui, seu Paulo? É, né? Tá onde? Hã? Aí, né? Daqui, tá aqui, ó. Tá pendurado aqui, ah, né? Tá aí. Ah, pode trancar? Pode trancar. Carro de boi. Aqui tem um quintalzão, né? Tem. O quintal aqui tem... Quer ver? 6. 18 lotes. 18 ou 20. Agora passa de 20 lotes. Que se diminuiu, né? É. Ah, ele vai de um quarteirão no outro. É. Não sai lá na rua, passa ali. Você desce de carro aqui, sai lá na rua, sobe aqui. Você quer vender para quem é rico para poder fazer o que tem que fazer. É, tá bom de vender isso aqui, né? Ah? Tá bom de vender esse lugar aqui. Ô, seu Paulo, o senhor trabalha aqui? O senhor vem de manhã cedo, vem trabalhar, fica o dia não, aqui? Eu já foi uns 6, acho que foi uns 8 meses que eu tô parado com essa perna. Mas foi de recente que aconteceu isso? É. Ah. Não, eu montei num cavalo, tava vivido, o cavalo caiu no meio de uma tropa e eu não saí de cima. Mas vai recuperar, né? Não, sabe quantos anos foi que eu tenho quebrado? Quebrado mais de 20. Mas já vou trabalhar. Aqui comigo não tem tempo ruim. Aí, ó, esse aqui eu carcei também, ó, você quer ver, ó? Quando o senhor fala carçar, é emendar um pedaço, né? É isso? É. Esse aqui eu carcei aqui, ó. Sim. Mais ou menos aqui, ó. Tá vendo a cenário aqui? Eu não carcei, eu tava batendo. Nada, né? Corta feia, corta. E aqui, ó. Eu pensei que eu gastei aqui, já saí tudo pra baixo, que foi por isso. É que vem daqui, né? É. Só aproveita o colarinho. Aqui já com serviço difícil, eu boto os olhos. Se eu falar que eu faço, que eu faço. Se eu falar que eu não faço, que eu não faço. Já foi pra baixo. Bati os olhos. Já teve, né? Não. E nunca ninguém ensinou a trabalhar de ferreiro. Como que o senhor aprendeu? É? Como que o senhor aprendeu? Eu comprei uma oficina de ferreiro. Um rapaz trabalha lá de Brasópolis. Um rapaz casado de novo. O rapaz trabalhou com um baixo com o sargento, trabalhava de estudante dele. E eu ficava negociando. Enquanto foi no saldo, eu paguei o saldo. Segunda-feira ele ficou doente, falei com o João Cabré. João Cabré você conheceu? Bastante. E o João Cabré falou, pô, terça-feira o tenho em Itajubá. Tem dois terça-feira em Itajubá, quarta-feira o homem morreu. Aí eu falei, agora eu vou trabalhar de ferreiro. Falei, tava aqui, pô. Você não tá fazendo nada, falei, quase não sabe nada que eu vou trabalhar. E por isso só eu tô dormindo.
Cortei 4 pedaços de ferro, fiz 4 pedaços. 4 ferraduras ainda peguei no pé de uma égua. As 4 ferraduras que eu tinha primeiro na minha vida. Serviu pra pregar, não deu dia de errado. Deu vontade, hein? Você viu? Oh, yeah. Tem outros ferreiros aqui em Paraíso, não? Ah, não tem. Hoje acabou. Hoje não existe mais ferreiro. Para todo lado, ninguém quer aprender a trabalhar. Ah, os dois aqui só tem um rapazinho aqui do Caxambu. O líder pai dele deixou eu vir trabalhar comigo aqui uns 6 meses. Ele só trabalha com 6 meses para fazer o que eu faço aqui. Mas o pai dele não quis deixar de vir. O menino queria? É, ele queria vir. Que a gente conhece por aqui, né? Eu trabalho nisso aqui, eu um caboclo para não ser, a gente sabe que ele é, né? O pai dele não quis deixar ele vir de jeito nenhum. Agora que eu vou vender esse aqui que eu vou vender, vou lá oferecer, se ele quiser comprar, eu vendo peso. Brigando em gado, essas coisas. Comigo não tem tempo ruim. Ô, seu Paulo, antigamente as coisas eram muito diferentes, né? É. Tá melhor ou tá pior? Ah, tá pior, né? Hoje tá um perigo. Hoje que nem vou mexer com boi, vou comprar boi. O povo tem aqui no lado de Chiba, roubou 80 cadeias de gato. Você viu falar ou não? 80. 80 de uma vez? De uma vez, uma olhada só. Não tem jeito de mexer mais, não tem jeito de trabalhar. Mas o senhor está falando que está querendo começar a criar boi de novo? Não, eu vou comprar aí o sujeito bom que a gente conhece, compra 5, 6 garrotes de um, do outro. É melhor comprar pouco, né? Porque se roubar, rouba pouco. Rouba pouco. Compra de um, compra do outro. E então, o compra põe lá de saudade com ele. Mas tem que saber com quem você mexe. Que hoje eu usei você. Bom mesmo, já o que. Por exemplo, era. Era 25, morreu 26. Morreu 26? Acabou a bondade. O povo fala aí. E a candeia, gostou de ver a candeia? Muito bonita essa candeia, viu? Nossa, isso aí faz uma data que eu nunca tinha visto mais. Uma candeia dessa tem. Eu não vou procurar pra vocês, mas tem um bom tudo. Aí, pra gente fazer uma candeia dessa, se não pôr no molde, no martelo, você nunca faz. Tem que ter um molde pra fazer. Essa candeia, uma candeia dessa, você vende por quanto? Essa pequenininha eu vendi a 30. Essa antiga eu não pus ali. Essa antiga você não vende, né? Essa é pra turista. Mas venda, se der um dinheiro bom... Ah, se der um dinheiro você vende, né? Comigo não tem bom. Aí, ó. Pra fazer o... Isso é o machado, né? Machado, que põe ali. Você chama colarinho, né? Põe aí, panadeiro. Do outro lado aqui, ó. Uhum. Aqui aí, do jeito que você tá, né? Põe aqui dentro. É pra botar aí dentro? É. Aí, ainda feito aí. Entendeu? Quando fizer esse aqui, eu não faço o olho de machado. Esse aí é a sua forma? É a forma. Ah, que interessante. Entendeu? É tipo um modo. Isso aqui é pra. Eu não sei o que. Eu ficava meio jeito, fiquei meio esquecido. O nome da peça? Não, pra fazer. Isso aqui tudo é molde pra fazer serviço. E o molde é o senhor que fez ou o senhor pegou de alguém? Não, eu faço. O senhor faz o molde também? Esse aqui é pra fazer cabiote. Ali tem cabiote aqui, aqui no sacola aqui, ó. O que é cabiote? Cabiote pra pôr na roda com as boas de enfeite. Ah, tá. Aquelas pontas, né? É, mas tem mais. Aquilo que fica pra fora, né? Não tô muito com bigode aqui, mas... Tá tudo mexido? Mas tem um buraco aqui, às vezes é o gato que entrou ali, ó. Ou o rato, né? Gato de duas pernas. Ah, isso aqui... Como chama? Gabiote? Esse é pra pôr gabiote, pra pôr na roda do colo de boi. Sim, é um enfeite, né? É um enfeite. Aí, até a forma dele certinho aqui, ó. Que legal. Quer fazer o gabiote mais grosso. Deixa eu ver se eu acho as formas dele aqui. Se eu não faço isso aqui, eu não... Esse aqui é fazer o gabiote quadrado, ó. Aham. Tudo isso aqui... E tem uma ferramenta que pega nele aqui, né?
pega aqui e bate sem estragar a ponta. Aqui você aponta o ferro, vermelho, taca aqui, mete a marreta em cima. Você já viu falar na troquei estralena? Meu, eu tô troquei de porte. Eu fiz um punhado aí, vendi tudo. Australiana. Ela é australiana, esse qualquer. Ela é retinha com a outra assim, ó. Eu vou fazer, eu tenho que ir na cabeça de uma 3 ou 4 aí também, dar uma olhada para ver como é que faz, eu faço. Só bater os olhos e pronto. Tem um monte. Como tá acontecendo de filmar? Ô, seu Paulo, mas é isso aí, a nossa história era isso aí que eu queria que o senhor contasse um pouquinho. Ah, eu olho pra ele, eu fiz tanta coisa de mundo. O mapa, eu saí com uma boiada do Zé Campos, que Santo Antônio está aí. Encontrei com uma boiada do Diniz, que ia pro Cruzeiro para morrer. Chegou lá na barreira, devido estar São Paulo, e você sai dali de Vazop, da Jubá, pousa na ponte de Santo Antônio, Santo Antônio você vai pousar lá no... da divisa São Paulo e Minas, para sempre deixar morrer. Era 600 bois. O mapa contava a boiada, tá certo. Mas não contava a quantidade de boi. Aí chegou lá na barreira, o barreireiro tocou a divisa de São Paulo e Minas, o barreiro contou a boiada. Na guia tinha 600 bois, estava só 500 bois. O barreiro chamou o mapa. Olha o mapa. Está errado aqui a boiada sua. Tá fazendo. O que fazendo, boi? Quanto tá certo? Conta. É 600 boi aqui na guia e só tem 500 boi aqui. Se eu contei, só tem 500 boi. Aí pegamos os animais, juntamos uma boiada, mas contou 500 boi mesmo. Faltou 100 boi. Você já pensou? 100 boi. Saímos de Brasópolis com 500 boi. Pusemos, passamos o Tajubá lá, Ponte Santo Antônio. Passava o Defim Moreira, você já viu falar de Defim Moreira, hoje já deve ser uma cidade até boa, porque tem uma cidadinha. Lá o barreiro contou 500 bois. E o único peão, lá tinha peão muito mais velho que eu, mas o único que vive os três igual eu é meio difícil. Falou, ô Paulo, você tem que voltar. Eu falei, pega, o gente tinha uma mula dele, que é só ele que andava. Depois ficou a mula velha. Foi para nós andar. E ninguém tinha pegado essa mula. Eu falei, vai lá, pega a mula do Leonidio. É uma mula branca, sabe? Arrei a mula umas 10 horas da noite, montei na mula e me amanheci em Brasópolis. Quando eu cheguei em Brasópolis, tirei o arreio da mula para descansar, um ganeiro bom, pois era para pastar. Daí a pouco plantou o Juca Saidem. Você não conheceu o Juca Saidem? O Cumbajuca apareceu, o Cumbajuca veio. Aí toquei pro lado da Luminosa, para procurar a boiada, que era dentro da cidade, ela não ia passar, né? Aí no caminho já encontrei com os camaradas, e eu era conhecido para tudo quanto era canto, acho que o povo falava muito do meu nome. E falou, Paulo, você tá. É o Paulo Maleco, desde novo você tá o Paulo Maleco, padre meu pai. Ô Paulo Maleco, você tá procurando 100 boi, falei, tô procurando. Ah, tá na fazenda, o fazendeiro pegou, pôs lá no posto. Segura lá para vocês. Aí cheguei e falei com o Bajô, falei, vou lá conversar com o homem para ver quando ele vai comprar do pasto. E fazia um dia que eu nunca tinha conversado com ele. Como é que aconteceu? Os bois ficaram para trás? O boi saiu do pasto, 100 boi. 100 boi, vocês não viram? 600 boi. Saiu 100. Não, mas nós estávamos dormindo. Ah, você estava dormindo. É, que nós pousávamos em Brasópolis. Estava no pessoal, estava tudo dormindo. Saiu 100 boi certinho, ficou 500. Aí... No caminho, eu já falei, bom, Valdeco, você está procurando sem boi para 8 horas, está na fazenda, sim, vou fazer depois. Aí, cheguei lá e falei, com o Bajuco, se tiver, eu vou lá conversar com o homem, se o homem for cobrar o passo, tem que pagar, né? Aí, cheguei lá, o homem já, ô, Paulo Valdeco, pois você conheceu, agora todo mundo conheceu, Paulo Valdeco, todo mundo conhece o nome seu. Aí, falei, eu sou conhecido para todo lado, né? Aí, falei com ele, não, o passo não é nada. Aí, saímos lá de Brasil, fomos pousar lá na barreira. Para cima da Femoria, para cima do Tajubá, Ponte Santo Antônio. Poderia lá, no outro dia eu falei para ele, chama eu 2 horas da madrugada. Depois nós vamos dormir, que não está cansado. Aí tinha um restaurante pertinho lá, um lugar bem alimentado. Vamos lá, vamos dar uma janta.
Comprei 2 horas de madrugada, ele chamou, falei com o pai, que eu saí da banca, peguei os animais, joguei no sem boi. Quando deu meio-dia, nós botamos lá dentro do cruzeiro, dentro do frigorífico matado. Lá de cruzeiro? Lá de cruzeiro. É isso lá. Deu meio-dia, nós chegamos com a boiada. Ainda morreu junto com a boiada. Aí, se ele não fosse vivo, podia contar para vocês. Se você gostar, pode contar, acho que ele estava junto. Uma boiada que veio lá do Juquita, aqui de Pompilha, ficou no rio, no rio de umas 20 arrobas, mas da ponta do Chico com a agulha. O Leonito passa perto da boiada de carreira, ô Paulinho, esse aqui é no rio que veio lá do Juquita, põe no meio da noviada, porque o novia, o figurino pagava mais, né? Aí peguei uma vaca, tirei o boi lá do meio da noviada, da boiada de carro, era uma boiada. Que era a boiada mais velha, né? E chegou no meio da mangueira, o novinho virou para pegar eu. E eu vou falar para você uma coisa. E eu nunca errei uma ferrada no focinho de um boi. Podia vir para pegar o dia que fosse, ferrar no focinho mesmo. Não errava de jeito nenhum. Quando chegou no meio da mangueira, o novinho resolveu pegar eu. Virou. Foi de ferrão daqui, ferrão dali. Se ele não fosse vir, eu contava para vocês. Aí eu falei, a hora que ele caiu, que a mangueira toda cartada de pedra, falei, a hora que ele caiu, eu corro assim, se eu correr, ele alcança eu. O boi corre muito mais que a gente. Né? Aí o Cezinho já vinha para ajudar eu, mas ia estrovar. Eu não tinha visto, foi que eu vi. O Cezinho já vinha para ajudar eu, aguardou ele na cabeça do boi, um atrapalha o outro, não pode ser um só mesmo, né? Aí ele. Eu dei uma ferrandada, o boi planchou, joguei a voz de ferro e já fui lá na seca, já subi na seca. Quando ele veio em cima do Servinho, o Servinho errou a ferragem, ele estava com uma blusa de couro, o boi era da ponta tão fina, que pegou na blusa de couro, pareceu o chifre na mão dele, que era. Aí o Servinho deu outra mão, pegou de costa. E estava um homem lá de Mato Grosso. Aí a pensada saiu lá, tudo, o Servinho já estava na cabeça do boi. Pegaram o boi e aí o homem lá do Mato Grosso foi e falou pro Serginho. Disse que era do Mato Grosso. E o nome dele tem que eu nunca mais vi esse homem. Vi esse dia só. Falou, olha, isso aqui lá no Mato Grosso é bezerro. Ah, rapaz, pra que falou o Serginho tinha a boca quente? O Serginho falou, é bezerro, então desce lá e pega pra nós ver. O homem desceu, o homem não sabia mexer com o boi. Ficou desse jeito pra pegar o boi. O boi chegou a dar umas tocadas aqui, jogou ele lá em cima. Caiu lá, saiu carregado, foi para os terras. Não sei se morreu, porque não tinha saber nem embora, né? Foi a primeira vez que eu vim falar em Mato Grosso. E aí, com 16 anos, eu já estava no Mato Grosso, sem chegar com o boi. Que legal. Que eu tinha no Mato Grosso, eu quero ver isso aqui. É o lajeiro de pedra lá. Eu subi a cavalo, subi e desci. E tirei a ponte de boi lá com a maior facilidade. Agora vai gritar em cima do boi, o boi é igual a nós também, você grita com ele, é zurenta. É, e o ponto fraco do boi é o focinho mesmo, né? É. É o alvo. Se dá um tufo nele, ele dá uma parada. Ah, é, mas é no focinho. Eu nunca errei uma ferrada no focinho, nunca errei. Eu podia ser a vaca brava, se fosse o boi bravo, mas eu não errava. Gente, tranquilo, que ele é quieto, como se diz aí no boi, né? O seu cachorro teria que ir ver eu. E agora eu vou conversar com a família deles e vou lá para ver. Quer dar umas horas aqui no nome de Deus. Oh, achei aqui no chão, senhor. E onde que era? Então eu quero ver se. Vou achar o boi onde tem enchido. Ah, tá aqui no bolso. E quero ver se. Quem sonha é seu papo. Mas eu quero ver se. Eu quero ir lá no filho do Goi quando ele. O pessoal queria matar eu, charabão da coisa. Mas depois eles viram que eu sou bom, aí todo mundo ficou. Respeitou, né? Respeitou. E. Para baixo de Campo Grande, acho que é Rio Tiquira, não é Rio Tiquira.
um riozão que desce, né? Mais fundo mesmo e vai. Já tem os caras bons, de... já tem os caras bons. Nós nem passava com a boiada dentro do rio. Passava na... O boi entrava e já saía nadando e atravessava o rio. Mas o rio ia mais, muito mais longe que daqui naquela parede. Os caras falam que os cavalos de lá é melhor. O senhor acha, seu Paulo? Exemplo? Os cavalos de lá é melhor. Porque eles andam numa vagem lá. Parece que é só aquele tipo de cavalo, né? Eu ouvi falar, né? É que você sabe o que, que era melhor? Lá não existia baquiária. Era aqueles capinhos que os animais sabiam qual era o bom para comer e qual era o bom. É isso aí. Então. E quando a boiada passava no rio, a piranha não pegava de vez em quando? Ela não pegava. Não? Não. Agora o rio que tinha piranha. Era conhecido. Eu não cheguei a passar aí, que eu gosto de falar a verdade. Eu não cheguei a passar em rio que tinha piranha. O que é piranha, o peão do lá contava pra mim. Aí ficava um cavaleiro jogando pau lá, aqui embaixo, na volta, e o outro jogando lá em cima. A piranha, eu vi o barulho na água, ela vai em cima. Então, dá tempo de passar o gato. Ficar jogando pau. É desse jeito. O que é piranha. Mas eu não cheguei a fazer serviço, eu não cheguei a fazer. Depois de falar o que é certo. Que piranha... Lá o caboclo morria lá, os Mato Grossenses falavam muito pra mim, ei menino, eu cheiro aguentei. Você é defunto sem choro, toma cuidado, se eu podia matar eu, ninguém ia chorar, né? Defunto sem choro. Agora essa fazenda que eu falei pra você, da Pedreira, o nome do homem é Bichão. Isso é Bichão. Aí o... Um preto da captura matou um soldado, o exército saiu assim procurando para um lado todo. Chegou lá, achou. Disse que tinha mais de 150 famílias lá. Ele pegava você, punha lá na fazenda e no, parecia aquelas moças de fora lá para procurar serviço em Campo Grande. Ela pode ficar aqui, o patrão chega aqui, paga 10 dias, um mês aqui, que ela chega e paga tudo. Pegava e levava para a mulher, sem mulher daquele homem, que não tinha mulher. Arrumava tudo bem arrumadinho. Tava muita gente lá. Era bichão. E pode não lá em Mato Grosso que você que eu falo com você, eu vou lá e digo. Legal. Agora o nome dele, agora o compatriz falou, Paulo, ele não chega perto, sei que a hora que eu chego na cidade, ele não vai conversar, chega aqui. Isso não vai chegar aqui. Sei tempo, vamos nunca mais vou. Agora é tudo um caminhão, né? Eu vim de lá com 20 anos. Faz 62 anos que eu vim. O tempo passa pra ele não ver. Tá bom, seu agora Paulo. Agora tem uma coisa. Eu tendo bom pra trabalhar, pode. Não perco um dia de serviço. E também não tenho hora pra largar. Mas agora eu vou trabalhar dentro, porque agora eu já estou velho, né? Eu pegava aqui, tinha dia que às 2 horas da madrugada eu ainda estava trabalhando. Tá forte. É. Mas é bom o senhor fazer o que o senhor quer. Ainda mandava com uma pinga ainda.